começando mais um Som na Faixa. Se você gosta de música de cultura brasileira e de uma viola caipira, chega pra cá que estamos só começando. Eu sou Adriana Farias, sou cantora, violeira e apresentadora. Entra lá no arroba Adriana Farias Oficial pra acompanhar um pouquinho mais do meu trabalho. Olha, tá sendo o maior prazer apresentar esse festival. Já passaram por aqui nomes como Fabiola Beni, Marina Ebeck, Ricardo Vinini. E hoje e amanhã ainda tem muito mais. A programação é para todos e todas, sem qualquer discriminação. É para toda a família mesmo. Por isso, o Som na Faixa acontece de forma inteiramente gratuita, exibido pelas redes sociais da Muda Cultural e da Catraca Livre. Além de contar com a tradução em libras do nosso intérprete Fabiano em todas as datas do evento. Vocês sabiam que o Som na Faixa é uma realização da Muda Cultural? Pois é, a Muda é uma produtora que trabalha no mercado cultural há mais de 10 anos e atua na gestão de investimento social, privado e no desenvolvimento de projetos através das leis de incentivo à cultura. Eles já produziram uma diversidade incrível de eventos culturais, inclusive outras 3 edições de Som na Faixa. Fiquem ligados nas redes sociais, acessando o QR Code aqui na tela e descubram um universo artístico e cultural gigante que eles nos proporcionam. Ah, já que estamos falando sobre quem tornou essa nossa experiência possível, não dá para deixar de citar o Atacadão, né, gente? Pois é, o Atacadão é o maior atacadista brasileiro e está presente em mais de 150 cidades espalhadas por todos os estados do nosso país, com uma história de quase 60 anos e cerca de 50 mil colaboradores. A empresa garante o abastecimento de comerciantes, transformadores e consumidores finais em todo o Brasil. Quer saber se tem um Atacadão aí pertinho de você? Tá fácil. Acesse o QR Code que está na tela e confira tudo sobre o patrocinador da 4ª edição do Som na Faixa. Como eu já contei para vocês, o Som na Faixa é um festival que acontece desde 2014, mas a partir de 2020 as atrações são apresentadas de forma online por conta da pandemia da Covid. Aqui no estúdio, nós estamos tomando todos os cuidados e seguindo os protocolos de segurança para garantirmos a realização de um evento seguro e uma experiência agradável para quem está em casa assistindo tudo isso. Mas é claro que não vemos a hora de encontrar todos e todas em um Som na Faixa presencial. Até porque a potência da arte e da música se eleva muito mais quando podemos compartilhar as experiências e emoções unidos em corpo e alma. Coisa boa demais, gente. Mas, por enquanto, é essencial nos conscientizarmos de que a única forma de combatermos esse vírus é voltarmos à normalidade mantendo isolamento social e exigindo a vacina para todos e todas. Exatamente, eu quero a minha vacina. Mas enquanto isso não acontece, a gente ainda tem o direito de curtir e apreciar a cultura brasileira, não é mesmo? Hoje o Som na Faixa tem a honra de receber o espetáculo Rabiola, liderado pelo violeiro e compositor Osni Ribeiro. Com mais de 30 anos de carreira, 3 álbuns gravados, participações em diversas coletâneas e exime a relação com a pesquisa e a difusão da música regional paulista, Osni irá nos presentear com um show permeado de releituras de clássicos da música caipira, adaptações da MPB e temas autorais, tocando ao lado de Arnaldo Silva, instrumentista com forte formação no violão clássico. Vem comigo curtir esse Som na Faixa? Com vocês, o espetáculo Rabiola. Thank you.
A gente sente que a vida passa na toada do trem quando as chegadas e partidas trazem junto encontros, despedidas, emoções diversas, conversas. Quando dá tempo de prestar atenção em quem chega, em quem sai, em quem senta do nosso lado, até em quem simplesmente atravessa o vagão. A gente sente que a vida passa na toada do trem quando a serenidade nos permite, por fim, paradas mais frequentes nas estações do sim. Quando consegue pensar, repensar, viver o hoje, sonhar o amanhã e até mesmo sorrir ou chorar com as paisagens de ontem. A gente sente que a vida passa na toada do trem quando percebe o pé de chuchu se agarrando na cerca, enquanto a panela chia no fogão, esparramando pela cozinha o cheiro do louro no feijão. Sente a vida, a gente, na toada do trem. Thank you.
quanta poesia nesse espetáculo, gente. Curtam e compartilhem o evento com a hashtag Som na Faixa e vamos juntos difundir a cultura brasileira por todos os lares. O festival está sendo exibido pelo YouTube e Facebook da Muda Cultural e também da Catraca Livre. E lá vocês podem encontrar todos os vídeos dos shows que já rolaram nessa e nas outras edições do Som na Faixa. Enquanto vem mais gente chegando por aqui, eu vou me juntar aqui aos meus amigos Osni e Arnaldo para dar aquela canjinha. Não tem como eu fugir, né, gente? Eu amo viola caipira. Então vamos fazer uma música daquelas caipira boa mesmo. Bora lá. Antigamente, nem em sonhos existiam tantas pontes sobre os rios, nem asfalto nas estradas. A gente usava quatro ou cinco sinueiros pra trazer os pantaneiros pro rodeio da boiada. Mas hoje em dia tudo é muito diferente. O progresso, nossa gente, nem sequer faz uma ideia. E entre outros, fui peão de boiadeiro por esse chão brasileiro, os heróis da epopeia. Ê, mágoa de boiadeiro! Bate ardido, né, no peito, bate, né? Como é bom demais! Osni e Arnaldo, obrigado por essa apresentação tão bonita que vocês estão fazendo aqui pra gente, viu? Osni, você iniciou na música em 1981 e já em 1986 começa a sua carreira solo, gravando CDs de maneira independente, com um trabalho de pesquisa e composição baseado na música do interior do estado de São Paulo. E como é que tá aquela Botucatu lá, meu filho? Ei, Botucatu tá uma beleza, né? Lá em cima daquela serra, onde tanta gente, onde veio tanta gente boa, né? Raul Torres, Serrinha, Carreirinho, nossa, que tá ali de pertinho. Berço da nossa Tinoco, música caipira, Zé, né? Da Estrada. Né? As ruas têm nomes lá, né? De, tem de várias famosos, ruas lá com o nome dos artistas, famosos artistas, né? Grandes compositores da música caipira. Mas eu comecei tocando exatamente em programa de auditório de rádio. E comecei com uma dupla caipira, que era o Zé Lira e Ribeirinho. Esse foi seu início de carreira? Foi o início, foi o início. E a gente começou a cantar num programa que chamava Sertão em Festa, no auditório da Rádio PRF8. Nossa, famoso! Né? E depois a gente fez alguns festivais, gravamos um disco em 84, um disco que era um disco de um festival. Curiosamente, quem tocou acordeon nesse disco foi o Toninho Ferragutti. Nossa, que chique! Também está com a gente também por aqui. Também bem começando, né? Começando na carreira, e a gente menino. E depois, em 86, que eu comecei a fazer algumas misturas, né? Juntar algumas coisas da MPB e trabalhar mais as minhas composições. Se bem que quando eu fazia as músicas caipiras, eu já compunha, né? Moda de viola, uns cururus, né? Se o primeiro instrumento foi a viola mesmo. O primeiro instrumento foi o violão. Né? Violão. Comecei com violão. No tempo que eu comecei a tocar, não tinha viola. Você não achava viola para comprar. Eu também passei por isso. E você não via viola. Você ligava os programas de televisão onde tinha as duplas, e só tinha as que tocavam com violão. Era quando raramente, achava uma viola, estava puidinha, né? Não era? Raramente. Era enfeite de parede. Exatamente. Eu escutava as músicas no rádio, mas não tinha referência, porque nem nas lojas que vendiam instrumentos não tinha viola para vender. E aí foi que eu só fui conhecer a viola ali com meus 14, 15 anos, vendo um vizinho que tinha um barzinho do lado de casa e tocava viola. E aí que eu fui a começar a me interessar pelo instrumento. Poucos anos depois, a gente já formou a dupla e começou a cantar as músicas caipiras, que foi um primeiro passo da minha história. Aí, né? Apaixonou de vez mesmo pela bichinha. Ah, sempre gostei do campo, do convívio com o pessoal da roça, sempre gostei. Você tem quantos álbuns gravados? Eu tenho álbuns solos meus, tenho três álbuns gravados, né? Dois que eu gravei fazendo uma mistura, né? Como eu componho bastante coisas, eu componho sambas, componho outros ritmos também, né? Gosta de música boa, né? Eu fazia, e muito da canção, né? O instrumental é uma coisa muito mais recente para mim, assim, né? Começou ali um pouco depois dos anos 2000, querendo fazer algumas coisas instrumentais, e agora a gente está com esse projeto de fazer finalmente um álbum instrumental. Eu sempre falo que a viola é um instrumento muito gentil, né? Qualquer pessoa que
pega a viola, já sai fazendo alguma coisa pelo fato de ser um instrumento com os acordes abertos, aquela coisa. Agora, quando muito. Você começa a se aprofundar no mundo da viola, além de tudo, além dela ser um instrumento muito bonito, ela abre um leque enorme aí que favorece uma série de estilos de músicas também, né? Mas não tem jeito. Não tem é lá jeito. No Japão, é aqui. Viola caipira só tem um nome, moço. O nome dela é viola caipira aqui no Brasil ou em qualquer outro lugar do planeta. E tocar desse jeitinho que a gente toca é só no Brasil mesmo, né? É, e a parte instrumental, né, que a gente conhece, se a gente pega a música caipira mais na década de 50, na década de 60, conforme ela vai chegando, você não tem muito a música instrumental, né? É raro você ver instrumentistas. É mais realmente acompanhando as canções. E aí tem alguns solos que ficam super famosos, né? Tipo aquele assim, ó. Eita, menino da porteira. Ou aquele assim, ó. Esse eu sei, hein? Domingo de tardezinha, né? Ei, canoeiro, né? Carreirinho, isso, né? Coisa e, boa. E essas gente. Coisas, elas entram na cabeça da gente. Eu era menino, ainda ouvia isso e ficava louco de querer tocar aquilo. Punha corda de aço no violão, mas não achava o som. Ah, só depois que eu fui conhecer a viola é que eu tive essa percepção. Quando foi que você notou que você precisava se aprofundar mais na história da música caipira? Eu sempre fui muito curioso, sabe? Desde começo, desde jovem, assim, de querer escutar, de querer conhecer, mas nunca fui muito de estudar instrumento, né? Eu acho que eu ainda posso me considerar um instrumentista caipira, né? Que eu faço as coisas na facilidade que ela me proporciona. Vai de orelha. Vai no ouvido, assim, e na facilidade do que ela me proporciona. Então, às vezes, as minhas músicas são muito intuitivas dentro desse jeito de construir, né? Sabe que às vezes essa coisa também me pega? Também sou assim, que nem você, né? Uhum. Eu também toco, sou autodidata, essa coisa toda. E às vezes eu tenho a sensação que justamente por isso, às vezes, a viola traz tanto sentimento, né? Que a pessoa acaba construindo a música de uma forma tão intuitiva que essas construções acabam ficando... Tocam o coração da gente, né? Elas são construídas meio com a alma mesmo, né? E acaba tendo uma carinha de canção também, né? O formato de canção. Às vezes um instrumental muito elaborado, às vezes ele é difícil da gente entender, né? Às vezes verdade. É muita nota, muita passagem, muita variação, né? Ah, eu sou! E eu, como tenho esse coraçãozinho caipira e esse regionalismo dentro da alma, né? Eu gosto de fazer as coisas dentro da minha simplicidade. Sou suspeita para falar, gente, porque eu sou apaixonada pelo trabalho do Osni. E olha, é uma trajetória muito interessante, permeada de reencontros e novas descobertas. Se você está chegando agora, vem com a gente que está no ar o espetáculo Rabiola com Osni Ribeiro e Arnaldo Silva. Thank you.
Adão. Thank you.
Tristezas do Jeca, como o seu compositor fazia questão de chamar, Angelim de Oliveira, compositor de Tristezas do Jeca, é uma das músicas mais emblemáticas da música caipira. Quem é que não conhece? Eu nasci naquela serra, num ranchinho beira-chão, tudo cheio de buraco, onde a lua faz clarão. Mas o Angelim de Oliveira, ele nasceu na cidade de Itaporanga, no século XIX ainda. E muito criança, ele saiu, escolheu uma cidade para ser seu berço, e lá ele compôs todas as suas músicas, toda a sua obra musical. Lá ele compôs Tristezas do Jeca. Mas se Angelim tivesse ido, quando criança ainda, lá para a Serra Gaúcha, né? Caxias ali, aquela região toda, Serra Gaúcha, talvez Tristezas do Jeca fosse assim, ó. Mas se ao invés do Rio Grande do Sul, Angelim tivesse ido para a Serra de Maracaju, lá no Mato Grosso do Sul, talvez Tristezas do Jeca fosse assim, ó. Mas não, talvez Angelim não tivesse ido para a Serra da Borborema, lá no Nordeste, no Sertão, no Agreste, e Tristezas do Jeca fosse assim. Mas não, poderia ter ido para o Rio de Janeiro, subido o morro, e Tristezas do Jeca seria assim.
Mas Angelim de Oliveira saiu de Itaporanga, subiu a Serra de Botucatu, ali no coração da música caipira, e assim Tristeza do Jeca nasceu assim, ó. Gente, até que o coração chega a bater no ritmo, juntinho com a música. Então fica aqui comigo, que a gente vai prosear mais um cadinho com esses moços, porque eu gosto tanto de escutar esse som. É bom demais. E que trem diferente que vocês fizeram ali na música, Osni? Ficou bom demais aquilo? É, na verdade a gente fez um passeio, né, Dri? Passeando com a Tristeza do Jeca. Linda. Essa música conhecida no Brasil inteiro. Para diversos lugares do Brasil, mostrando como tem essa,
o regionalismo, né, como ele tem sotaques diferentes em cada região do Brasil, e dá para a gente trazer isso para a viola. E isso, a escolha do Tristezo Jeca também não foi uma escolha por acaso, sabe? Minha filha estava aprendendo teclado, e eu comprei um teclado que tinha ritmo e fazia os acordes assim. E aí eu comecei a brincar e fazer ritmos, e eu só sabia tocar poucos acordes aqui, comecei a brincar com o Tristezo Jeca, e comecei a perceber que ela ia bem com samba, que ela ia bem com maxixe, que ela ia bem com jazz. Qualquer ritmo que você colocava, a melodia dela vestia muito bem. Então, para fazer essa brincadeira para esse repertório do instrumental, eu achei que era a música adequada, além de ter uma referência, né, para a nossa cidade e para a nossa música caipira. Ficou lindo demais. Como sempre, muito criativo e sempre botando a gente ali na música caipira de um jeito diferente. Sempre fica bom demais. Parabéns, ficou lindo. Obrigado. E agora, falando mais um pouquinho sobre esse show tão bonito que a gente está assistindo, conta para a gente, Osni, qual é a origem do espetáculo Rabiola? Que nome legal, Rabiola. Gostei. Rabiola é o nome de uma música. Foi uma das primeiras instrumentais que eu fiz. E na época a gente tinha um grupo que eu falava, inclusive, que era o Barra da Saia. Que o Barra da Saia era o Etanóis, que era o nosso grupo de calça. Porque era uma formação com acordeon, rabeca. Era a Barra da Calça. Era acordeon, o nosso era acordeon, rabeca, violão, três vozes e percussão. Né? E a gente fazia algumas coisas instrumentais conhecidas. E a Rabiola eu fiz pensando, a princípio, em tocar com rabeca e viola, né? Para fazer com rabeca e viola, coisa que acabou não acontecendo. E aí a gente fez essa analogia da música com a rabiola, que é o rabo do papagaio, da pipa, né? Será que a molecada lembra disso ainda hoje? Ah, acho que não, né? Acho que só a turma da nossa idade, do nosso tempo. Pois, né? É. E acho que essa música também, a música, não a rabiola, mas a música instrumental, a viola, ela tem essa variação, né, de nuances, um pouco de tensão, um pouco de alegria, né? Um pouco de sossego também, que é o que acontece quando a gente está cheio das dinâmicas. Brincando. Cheio, né? De dinâmica. É. Exatamente. Cheio de dinâmica. Parabéns, muito bacana. Aí na hora da gente fazer um instrumental, de montar o show, a gente escolheu a música para batizar ele. Ficou muito legal esse nome. Bacana, simpático, assim como deve ser também o trabalho. Muito bacana. Osni, você apresentou na quarentena o Manhã Violeira, uma série de bate-papos sobre cultura e música caipira com músicos e compositores do Brasil. Também expandindo sua atuação como apresentador e entrevistador desse tema tão importante para a nossa cultura. Conta pra gente, de onde surgiu a ideia para esse programa? Então, esse programa, esse período, né, de quarentena, de pandemia, ele deixou a gente bastante criativo, né, em muitos aspectos. Eu sempre gostei da prosa, sempre gostei de falar poesia quando faço meus shows, né, e caminhar um pouco nessas outras linguagens, né, que não só da música. E percebendo que tinha muita coisa relacionada à música caipira, à cultura caipira, à viola caipira, não necessariamente só com música, né? Eu pensei nessa série, propus para o Centro Max Pfeffer, que é ali em Pardinho, do lado de Botucatu, e eles acabaram apoiando e financiando essa primeira temporada que a gente fez, onde tem muita gente legal, tá? O Ivan Vilela, o Zé Terra, o Cláudio Lacerda, o Yuri Garfunkel, que é desenhista, né? O Mário de Almeida, que faz documentários, quer dizer, de várias linguagens diferentes. E a gente produziu em casa isso mesmo, fazendo as gravações via Zoom, as entrevistas via Zoom. Quando a gente cantava junto, a gente fazia sempre remoto, gravava aqui, outro gravava lá, editava depois para colocar no programa. E também as partes musicais, as intervenções musicais que eu fazia, feitas em casa, tudo no celular, edição tranquila, e o programa ficou bem bonito. Tanto que a gente vai veicular ele agora pelas plataformas da Cultura em Casa da Secretaria de Estado. Né? Foi aprovado aí nos editais do PROAC. E vou fazer mais alguns outros programas para mais uma próxima temporada para esse ano aqui. Tô querendo nesse trem aí. Né? Vamos embora. E a ideia exatamente era trazer outras linguagens que não são apenas da música caipira, né? Para essa conversa, para que as pessoas pudessem ter um pouco mais de contato, de conhecimento. Muito bom. Pardinho também, gente, é um ninho da nossa música caipira lá. Acontecem festivais muito bacanas com essa história da viola também. Um lugar muito bacana de se conhecer também. Os projetos lá são muito legais. E essa sua união com o Arnaldo, como é que foi isso?
Agora o Arnaldo, você sabe que o Arnaldo ele era meio difícil domar ele, né? Mas aí teve um outro violeiro que chegou em Botucatu, Rubão, Rubens Brito, mineiro, e o Rubens acabou dando os primeiros galopes nele. Ah. E aí o Rubens foi embora, e aí eu precisava, tinha que ter alguém para tocar comigo. Falei, ah, é o Arnaldo, né, cara? No final a gente tem uma sintonia bem legal para tocar, para cantar junto. É, o espírito de jeito de encarar a vida, né? Certo. Grande figura, né, Arnaldo? Tamo junto. E você, Arnaldo, como que é essa história de você agora estar acompanhando o Osni, tendo essa ligação toda, sendo um menino jovem, né? Essa ligação toda com a nossa música sertaneja, com a nossa música caipira, essa história toda, toda bonita, assim, envolvendo. Como é que você tá aí nessa história, desse trabalho? Então, acabei caindo nesse universo, mas gosto muito. Eu cresci escutando, sou de Botucatu, né? Também é de Botucatu? Sou de lá, cresci lá. Então, eu comecei tocando música clássica, estudando violão erudito em Tatuí, no conservatório, com 11 anos de idade. E aí, chegou com 16, fiquei adolescente e falei, não dá mais música clássica, já tá bom. E aí, eu fui tocar MPB, comecei a compor, montei banda de rock. Caiu mais pro lado popular mesmo. Depois eu montei, eu tenho um grupo de samba raiz, os Moreiras da Silva. Olha, eu tive que legal. Grupo de samba rock, a gente tocou muito, viajou muito, fez bastante coisa legal no interior e no estado todo de São Paulo. E aí aconteceu isso, encontrei o Rubão, e o Rubão ele gostava da minha mão direita, do MPB, daquela coisa mais mansa e menos agressiva que ele costumava ouvir e não gostava muito. E me doutrinou, realmente. Aí o Rubão fala assim, uai, sou. Agora que nós treinamos o Arnaldão, o Osni vem e rouba ele. Não devolve mais não, mas viu? É um baita. Fica com nossa. Viu, Dri? O Arnaldo é um baita compositor. Tem um trabalho super bonito, autoral, que ele está preparando também. Assim, e... Legal. Ultimamente tem sido imprescindível para mim, cara. Eu acho que a viola sem violão faz uma falta da... Ah, é bom, né? Eu toco com o Joãozinho. Sim. Imagina, né? Eu sei que você tá falando, viu? É bom demais ter um companheiro aí para segurar com o João a gente. Também. Junto. O João é uma grande figura, né? Figuraça, figuraça. Logo mais a gente vai estar junto de novo. Bom, gente, obrigado, viu, Osni e Arnaldo. E que delícia de papo, não é mesmo? Agora chega de prosa, que é hora de esquentar as botas, ralar a fivela, como eu costumo dizer. A gente tá com saudade, não é verdade? Bora de mais música, afasta o sofá aí, gente. Garra com comadre, simbora dançar. No Som na Faixa, com Osni Ribeiro e Arnaldo Silva. Thank you.
Esse foi o lindo espetáculo Rabiola, com Osni Ribeiro e Arnaldo Silva no Som na Faixa. Muito obrigada a você que está em casa nos assistindo. É uma alegria poder dividir com vocês esses momentos tão especiais que o Som na Faixa nos proporciona, não é? E toda essa experiência que estamos vivenciando por aqui acontece graças à Lei Federal de Incentivo à Cultura, à parceria com a Catraca Livre e ao patrocínio do Atacadão, a maior rede atacadista do Brasil. Pessoal, aperta o coração dizer isso, viu? Aí fica miudinho, xoxinho. Mas amanhã acontece o encerramento do festival com Toninho Ferragutti e Neymar Dias, apresentando o álbum Festa na Roça, seguido de um workshop muito bacana. Não vai perder, hein? É o último dia e tá imperdível. Eu sou Adriana Farias, apresentadora da quarta edição do Som na Faixa. E por hoje, eu vou deixando vocês aí quietinho, mas amanhã a gente volta. Ministério do Turismo apresenta Som na Faixa, projeto viabilizado via Lei Federal de Incentivo à Cultura, realização da Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. A gente se vê amanhã. Até, meu povo! Tchau!